Bom dia Itapajé, bom dia toda a região norte Começando mais um programa Papo Reto, hoje especial de sábado Começa aqui com essa grande, que particularmente eu acho Grande liderança lá de São Miguel de Aratinga Que vem fazendo a diferença, né? Nosso grande Didi, lá de São Miguel já tá aqui com a gente Eu queria desejar a você um bom sábado, né? Que você comece a ser das suas atividades Você que tá sempre trazendo aí, é, dando... O suporte da Iratinga. Eu queria dar um bom dia que você falasse com os internautas. Bom dia. Bom dia, Jorge Pontes. Bom dia a todos os internautas que acompanham o programa Papo Reto. É, Didi, queria falar com você, começa falando sobre realmente esse suporte, né? Que você sempre dá é, na área da saúde lá em Iratinga, né? Você tem que seu veículo pessoal, o seu veículo particular e traz pessoas aqui. Para o município de Tapajé, eu queria que você falasse um pouco se é assim mesmo que funciona e onde é que se encontra força, né? Para estar desse suporte. Às vezes a pessoa não tem condições, não tem um carro exclusivo lá para a saúde. E você se dedica a fazer esse trabalho, que é muito louvável. Eu queria até aproveitar e parabenizar, né? Tá, sobre essas atitudes que você tem lá nesse grande distrito de Itapajé, que é Iratinga. Jorge, é, sempre a gente reivindicando da administração anterior, com tanto essa que é, poderia a gestão ter mais é, uma preocupação de atender a demanda do Distrito de Iratinga e aquelas regiões vizinhas com ambulância 24 horas para atender aquela demanda. entendeu? Sempre a gente está é, preocupado e o sonho da gente é de um dia vir uma ambulância é, 24 horas lá e com motorista é, disponível para atender aquela demanda de Iratinga. É, você acredita, Didi, que isso possa acontecer em breve ou vai levar um pouco mais de tempo? Explique para nós aqui, que, a, que estamos acompanhando essa entrevista, essa fala, é, qual é a importância né, de ter esse veículo, se lá já teria um local específico, como seria, você que conhece essa realidade, como ficaria é, sobre essa questão desse veículo ou ambulância, né, tem aí deputados que mandaram recurso, eu queria que você falasse um pouco. É, de hoje, é, inclusive eu fiz uma visita no posto de saúde de Iratinga, está bastante avançado. E eu tenho um sonho que quando for reinaugurado, que a gestão, a doutora Gorete, coloque uma ambulância disponível para Iratinga, porque até mesmo é, ali é uma área de pessoas muito carentes e um, um frete de Iratinga até o município é no torno de 40 a 50 reais. Nem todo mundo tem esse dinheiro, entendeu? Uhum. Quando as pessoas batem na minha porta é porque as pessoas já estão necessitando. E eu não vou dizer não, a população que a gente convive com ela sabe o tamanho da carência. É, Didi, mas assim, é, na maioria das vezes, como você falou, aí as pessoas não têm nem condições, né? As pessoas não têm condições de colocar o combustível. É uma questão tão depressa e sempre você está é, à disposição. Eu acho muito bonito isso e é muito importante que a gente tenha pessoas assim na comunidade, né? Você se sente feliz em ajudar? Eu nunca vi você reclamando, sempre está lá é, trabalhando é, em busca de melhorias para é, Iratinga, né? que está precisando. né? Queria que você falasse um pouco sobre essa, essa, esse dom aí que você tem de ajudar as pessoas, é, Jorge. É, eu acho, acredito eu, essa sequela que existe em de Iratinga, que sempre fica desassistida, são sequelas de campanha. Às vezes nós de Iratinga não valorizamos. É? Temos que valorizar é, as pessoas dedicadas que têm capacidade para nós poder ter uma boa administração. Como se que, é, em época de campanha todo mundo representa Iratinga? Aí quando acaba a campanha... Todo mundo vai embora, esquece de Iratinga e a gente fica lá, todos nós, com essa dificuldade. É, Didi, e sobre ainda a questão de infraestrutura, que você também é muito atento na questão de, da infraestrutura é, lá de Iratinga, que é o maior distrito. né? Lá é um, um, sempre um diferencial. É, eu tive recentemente, lá na, na rua 12 de outubro, se me falha a memória, e a condição lá era péssima. né? E você também tinha reivindicado. né? Eu lembro que você teve aí esse compromisso com a população de cobrar lá sobre... Alguma coisa está sendo feito, Você tem algum contato? Você pode passar aqui para quem tá acompanhando a gente? É, iratinga, todos os dias andando nas ruas, é, todos os dias a gente tem o conhecimento do que acontece. E ontem colocaram a carrada de pisar e hoje na hora que eu sair estaria colocando outro, entendeu? Mas não isso não é o básico. Porque poderá dar uma churra forte e levar novamente aquele material, que não é o um material adequado para se colocar lá, lá. Tem que ser um material de entulho. E, e, lá... e você conhece lá, né? você conhece, né? Também porque você já participou de outras administrações, você sabe como é o poder público, você conhece. E às vezes você até ajuda dando sugestão, né? Você dando sugestão. Sobre como fazer, né? Que isso é importante também. Não só cobrar, mas dizer também o suporte. Mas deixa, antes, deixa eu dizer aqui quem tá assistindo a gente. Já tem algumas pessoas. O Cícero Nelson, o Cícero Sales que é lá também, lá do grupo, eu amo Itapajé. Sempre acompanha é, o Sítio Joy está ligado com a gente, né? O GR lá do Sítio Joy está assistindo. Sebastião Gonçalves, que sempre acompanha também. E a gente abrindo aqui esse espaço pro nosso amigo Didi, lá de São Miguel que é uma grande liderança, uma pessoa que eu admiro pelo trabalho que vem fazendo e de coração Didi que é um apaixonado por São Miguel, por Iratinga e aí está fazendo aí um trabalho diferenciado, também muito reconhecido por quem mora lá, mas voltando lá você trabalhou né, em outras administrações e você a, conseguiu pegar uma bagagem boa, né e aí você sempre dá sugestões como essa questão lá da manutenção, da pavimentação eu queria que você falasse um pouco é, fiz parte da administração do, do ex-prefeito Ciro Braga e fui coordenador. Inclusive, quando ele foi afastado, imediato, também, perseguições políticas também sim, sim. tiraram... Eu é, me afastei da empresa também, entendeu? Foi um acordo, né? Na época era o Jean. O Jean me chamou devido a muitas perseguições e eu fazia parte da base é, política do, do ex-prefeito, né? Sempre fiz, então, devido a essas Respirou perseguições... Respingou em você, né? Foi, e aí eu também... É, não fiz confusão nenhuma é, graças a Deus Deus me dá a minha coragem de trabalhar no dia a dia, mas sempre preocupado com as problemáticas do nosso distrito é. É, e, Didi nós estamos se aproximando, querendo ou não né, uma coisa que é, a gente tem que ser bem realista é, das eleições de 2024 e eu acredito que a gente tem que seguir uma hierarquia é, existe aí a eleição para prefeito também para vereador, mas não falar para para a câmara municipal não. Você acha que hoje tem um nome, né, alguém que possa realmente dar uma força para o município de Tapajé, porque querendo ou não já não estamos nesse, nesse período de analisar nomes, né? Tem aí a, a gestora atual e vem aí os seus concorrentes, né? Você acha que tem algum nome específico que possa dar esse gás, esse nome novo ou um nome que conhece a realidade do município de Tapajé para a gente eh, tentar confiar? É, numa nova administração ou no novo momento ou juntar forças aí com os demais como é que você vê uh, esse nome tem alguém que você acha que possa é, ter realmente a confiança da população para essa disputa o que, é que você acha hoje eu costumo de ouvir o povo sempre estou ouvindo o povo quem eu acho que quem é que está no momento que o povo doido para dar uma oportunidade eu acho que 2020 ficou esse desejo né, do povo de Itapajé votar no Hermíus, acredito eu que o povo é, ainda está naquela expectativa que ele possa ser o candidato, porque às vezes eu ando no Puxa-Faca, ali São Miguel de Baixo, é, Iratiga mesmo, as pessoas per me perguntam, Didi, você é muito ligado com o Hermes, como é que vai ser o Hermíus? Eu digo, rapaz, é, ele está calado na dele, mas se o Hermíus sair... É, como candidato 2024 Será um forte candidato aí Para ser o futuro prefeito de Itapajé é, você, você conhece, né? No caso, se apontou aí deixa eu, Mais pessoas estão assistindo a gente Deixa eu só comentar mais aqui Mais pessoas assistindo É um bate-papo informal que a gente está aqui Já agradeço até o Didi pela disponibilidade Que faz esse trabalho muito bacana na Iratinga E sempre acompanha a política, né? Do município Deixa eu só ler aqui quem está assistindo O Marcelo Mota é, bom dia, meu amigo Jorge Pontes, Papo Reto, o melhor bloco da região, agradeço. O Reginaldo Lima está assistindo a gente. Bom dia, Jorge Pontes, o programa é show. Também tem o Sebastião Gonçalves, tem que ser um, é, um serviço bem feito, não paliativo, aí em São Miguel, é o comentário do Sebastião Gonçalves. Muitas pessoas assistindo, mais de 20 pessoas ao vivo acompanhando a gente, eu já agradeço. Sobre. A política né, que a gente vem vivenciando. Você acredita é, o, o que é que tem de acerto na gestão e o de erro? Até mesmo porque eu estou perguntando isso, porque você é muito independente. Você é uma pessoa realista, uma pessoa que, é, sem dúvida nenhuma, é independente e quando a gestão atual acerta, você é um dos primeiros que elogia. Quando a gestão deixa de desejar, de desejar em alguma coisa, você também analisa e comenta. Jorge, eu acho que para ser uma boa gestão, uma boa administração do município, tem que colocar pessoas competentes, pessoas capacitadas naquela área. É, se, se um gestor me chamar de vamos é, assumir esse cargo, se eu, não tiver, eu analisar que não tiver conhecimento naquela área, eu não vou, cara. Para me servir de, de palhaço, eu não quero. Eu só trabalho. Se eu receber um convite de qualquer gestor, eu só vou se eu tiver competência se me der recurso para me resolver esse problema que eu, eu sei resolver eu, eu tenho prática sou alexista eu saí de, de Tapajé eu saí de Tapajé para trabalhar na área de esgoto em Belém do Pará num, num shopping do Tacheresade então é uma você uma tem você empresa. tem experiência e conhece né Tenho sim bastante experiência inclusive quando eu fiz parte de coordenação da limpeza a gente resolveu muito rede de esgoto é, calçamento inclusive é, consegui a iluminação do cemitério. Cheguei até o secretário e disse que tinha que fazer um projeto. Eu disse: Pois o projeto é o meu. Eu sabia onde tinha um posto neutralizado, que era do município, da prefeitura. Eu mesmo fui lá, arranquei com a minha própria mão e levei e pedi o, ce, o secretário, que era o César Forte, para que fizesse o pedido na, na Eno, para que ela fizesse a ligação da energia do cemitério de Iratinga. É, é, Didi, deixa eu só aproveitar aqui. Já que a está falando dessa questão de infraestrutura, de, do município de Itapajé, lá especificamente em Iratinga, qual é a maior demanda hoje? Assim, tem algum com que a gente possa pontuar que isso aqui serve até de alerta né, para a gestão municipal é, deixar aí é, esse suporte lá para quem mora nesse maior distrito de Iratinga? Tem uma demanda assim, mais específica? O que é? Na área da saúde, é infraestrutura, é a ação social? O que é que... Tem, é, que a gestão poderia eh, para alavancar né, melhorias lá para o distrito de São Miguel. Jorge, é, em todas as áreas existe a dificuldade. Inclusive, é, eu gosto muito de falar as coisas quando a gente tem um conhecimento, é o que está causa, acontecendo. Né? Né? Uhum. Inclusive, não sei se voltou a funcionar, o crase do distrito estava fechado e não sabia se voltava mais e quando a gente cortava. E, e teve uma, uma demanda aí do Vale Gás, foi de, é, de, é, despachado lá na área do posto de saúde, devido ao, Essa a é, problemática. Estava é, né? fechado o, o Cras de Iratinga, Entendeu? Eu acho que em todas as áreas está tendo, está desassistido, acredito que a gestão ainda acredita ainda, no terceiro mandato da doutora Goretti, acredita ainda muito que ela possa fazer coisas melhor para o nosso distrito. Às vezes o eu vou nos grupos, às vezes sou até xingado né, com meus amigos, porque a gente torce, cara, coisas boas, a gente, eu quero. É, quando a gestão, eu não votei na doutora Goretti, mas eu torço que ela faça. Porque quando a gestão dá algum benefício para o distrito, é beneficiando o povo, não o Didi, cara. É a população, é a população, população carente, é, que a gente tem um conhecimento do dia a dia, convivência no dia a dia, a gente sabe é, o tamanho da, da problemática que existe dentro do distrito, aquelas é regiões vizinhas. Mas, mas o que seria Essas principais Tem como você pontuar, primeiro, saúde Segundo, educação Como é que funcionaria essas demandas Para quem, assim Por é que eu estou lhe fazendo essa pergunta Porque quem mora é, Fora de Iratinga Não tem noção Qual é essa demanda Por você estar lá todos os dias Você conhece essa realidade E quem está fora vai entender Por que a cobrança, né eu, especificamente porque a gente fala muito na área da saúde eu vejo você que quase todos os dias né todos os dias você aqui com demanda da saúde então eu fico pensando que a saúde é uma prioridade né então é, a saúde é um caso sério principalmente nesse período né esse período é muita gente doente é, hoje eu estive no Pantanal já hoje pela manhã a gente tanto na minha rua tá todo mundo com problema de saúde e, e ela aqui não é diferente é a mesma situação entendeu e, mas é, você acha que a saúde ela é essa prioridade que precisa de uma atenção maior, né? É a saúde, de, pelo medo, a gente sabe que sempre. Porque, porque as pessoas aqui elas vão ouvir você e você é o termômetro, né? Você está dizendo, e aí as pessoas vão entender. Mas deixa eu só aproveitar que responder um comentário aqui, que é do Mar Almeida, falando perguntando o Negeles. ainda vem. É porque o Neguele foi um nosso convidado, estava agendado para quinta-feira. Eu até postei no nosso Instagram, na Ubana, né, explicando que ele só vem na próxima quinta porque ele estava tá com, com a virose. Né? E aí ele preferiu realmente é, se resguardar para a próxima semana. Então, só para justificar e responder meu amigo Mara Almeida sobre a entrevista do Negueliés, grande líder político também, né? Negueliés, grande liderança em Itapajé. O Sebastião Gonçalves comenta, é, está 100%, 100 difícil as pessoas que em Itapajé para administrar, não dá para acreditar mais. Então as pessoas têm essa dúvida, né? Mas voltando lá para a nossa pergunta, Didi, era sobre, você acha que a saúde é uma das mais complicadas no momento? Porque assim, está sendo reformado o posto, né? Lá de lá, de Iratinga, está sendo reformado o posto. É, uma da, das principais pedidos da população é a questão desse veículo, né? Uma ambulância, um carro alocado para é, ir e vir com pacientes, né? Então, é isso mesmo? Você acha que a saúde é uma das mais é, debilitadas lá de, de, de assistência? É... Hoje é está desassistida em todas as áreas, mas a saúde, porque você sabe que a saúde é principal. O, né? po, é, é, o posto lá, é, as pessoas estão sendo atendidas onde? Tem um local específico? É. Lá está reformado. Você acompanhou lá? Você teve lá? Tá, é o posto é tá é, em outra área, entendeu? Ah. Tá ali próximo ao cartório do mano, uhum. entendeu? Que ah, posto tá, de tá, saúde outro, tá lá, né? enquanto é, é. conclui lá? Mas já eu andei lá essa semana, já está bastante avançado lá a reforma do posto, entendeu? E a doutora, eu acho que ela tivesse mais uma preocupação com aquele distrito, colocasse uma ambulância, dois motoristas disponíveis, né? Uhum. Porque às vezes tem um atendimento lá, mas quando o médico sai, fica descoberta aquela demanda. Então, é, as pessoas doençam à noite, aí fica até, não tem condições, fica com preconceito de bater na porta. Uhum. Ah, será que ele vai querer? Que nem às vezes as pessoas me dizem, eu fico é com vergonha de bater na tua porta de madrugada, pode não tem problema, porque às vezes eu não tenho condições de. É, fretar ninguém e, e eu sei que você vai, mas a gente vem já com aquele receio, que vergonha devido a gente tá perturbando demais, entendeu? Mas, mas muito pelo contrário, né? Você fica feliz em ajudar com certeza, né? tem disponibilidade, você vai mesmo, né Didi? S sempre, cara, eu tive a felicidade de cuidar, né? E atender o que eu puder fazer é, se for para passar dificuldade eu vou passar junto com a minha comunidade Com seus com seus, é, com seus é, Companheiros que moram na Iratina. Né? Rapaz, quem tá mandando um alô aqui todo especial para você é o Júnior Sampaio de Queiroz, meu irmão. Bom, agora tô sob o nome Queiroz, nosso amigo Júnior Sampaio aí, da e da BIC Construções e ícone de Construções, né? É o Júnior Sampaio tá mandando um alô para você aí. Um abraço, meu amigo Júnior Sampaio. Você é um talvez nos um futuros vereador de Itapajé, né? de Didi tá, tá, tá aí pressentindo coisa, viu? Aí pode ser que seja colega lá de trabalho, né? Tudo é, pode acontecer, né? É, hoje o, a população, né, gosta muito de renovação de mudança, né? Didi, como é que você vê as redes sociais? É. As redes sociais hoje, né? Porque lá nas outras eleições não tinha, né? Era diferente um pouco. Você acha que ajuda ou só atrapalha? Como é o seu pensamento aí sobre... É, as redes sociais, ela é muito boa para quem faz um ótimo trabalho. Agora, quando o gestor é, não faz um bom trabalho. Vou te falar uma coisa: a gente tem exemplo aí da, da gestão passada. Não foi derrota, não foi através só o eleitor, não. Foi as redes sociais que o povo conectado e virou. Alavancaram é, aí a... Aquela situação ali da péssima administração que teve, né? E até, às vezes eu brinco com o Mina e tudo, aquela, aquela, aquele pedaço de jirimu que foi para as redes sociais, isso ali foi uma derrota muito grande para a gestão. Muito bem. Está aí nosso amigo Didi lá de São Miguel, que trabalha muito, né? Eu conheço aqui a realidade do Didi e é uma pessoa que, com certeza, né? Didi, Didi tu, assim, você tem alguma rancor de alguém que poderia ter dado oportunidade, né? Os próprios moradores lá de Iratinga, né? Outras vezes, de ter esse reconhecimento pelo seu trabalho. Você tem assim, sente essa... ou não, isso não lhe abala, você continua trabalhando e, e, e é bola para frente. A gente que vive na área política, que gosta da política, não pode andar com rancor. A gente uhum. tem que é, sempre estar de cabeça erguida, porque eu tenho coragem de trabalhar, não depende só da política. E se eu dependesse só da política, talvez eu vivesse a vida de, é, é, com rancor de alguém, mas graças a Deus estou disponível é, sempre pela minha população. Ela, uma hora ela vai entender uhum. quem é que, que tem compromisso, capacidade de representar o distrito, uma hora ela vai ter o conhecimento que, esse, que vem de fora. É, só vem e leva voto e não volta nunca mais, só volta quando é período eleitoral. Uma hora ele tem que se, se conscientizar, valorizar as pessoas dentro do distrito, porque eu tenho certeza que talvez vai ser outros candidatos e se não simpatiza o, o Didi do São Miguel tem tem oportunidade de outras pessoas de dentro que seja de dentro do distrito, cara. Se eu não valorizar a minha comunidade, nós eleitores quem vai valorizar? Por isso nós temos que assistir, porque as pessoas vêm, já sabem é, com a situação do distrito. As pessoas não se valorizam, a comunidade tem que é, se valorizar e procurar votar em pessoas que convivam dentro daquele distrito. e Não tem só o Didi de São Miguel, tem outros aí que hum. tenho certeza que vai ser candidato. Mas pelo menos um que queira né, realmente fazer esse trabalho, que não é, é, é um trabalho que é incansável, né? Que é incansável e eu, eu acredito que nem todo mundo tem esse dom, né? Eu acho que também é um dom divino e as pessoas têm que saber explorar isso, né, Didi? É, Jorge, não é fácil que nem já aconteceu comigo esses dias eu doente Se levantar doente é, noite meia-noite madrugada se você sair doente da sua rede chovendo e trazer pessoa doente para fuzê pensa no negócio complicado é só quem gosta também de fazer farro, que outras pessoas eu tenho certeza que pagando mil reais da situação que a gente está lá não vem de maneira alguma uhum. porque a gente sempre coração disponível é uma promessa que eu tenho com Deus muito bem. Agora, mas deixa eu falar, você falou aqui, tem, eu sempre converso com o Hélio que é uma grande liderança também, e ele fala dos deputados. todo A maioria do, do, das lideranças, eles têm um deputado, têm uma opção, eles escolhem esse candidato. E depois que passa um período, né, pronto, some. Você acha que isso prejudica muito né, projetos que seriam para o município? Era melhor ter aquela união. O que, o que é o pensamento do sobre esse assunto? Eu acredito que o Itapajém atrapalha muito é devido a é não ter aquela parceria na administração. Às vezes chega o período eleitoral, se o seu deputado, é o seu deputado, e o que acontece... Às vezes, muitas vezes, reem recurso para o município, através de aquelas rivalidades políticas, deixe de ser é, recebido os benefícios que vêm de emenda de algum parlamentar devido a essa situação política do município. Porque o Itapajé é assim, terminou a campanha, é, já a já fica insultando, já brigando uhum. para a próxima eleição. Eu acredito eu, quando terminar uma eleição, é, terminar uma eleição, eu acho que cada carro tem o seu trabalho a gente, claro que a gente reivindica tudo, mas aqui no Itapajé é assim, é, todo mundo quer se beneficiar e esquece do melhor para Itapajé. Muito bem, é a palavra sincera do nosso, da nossa liderança política lá de Latim, que eu acho hoje uma das mais fortes, meu amigo Didi de São Miguel. Didi, mais outro assunto importante que eu posso falar aqui, é, que é um assunto que está mais evidente agora, que seria a questão das, dessa violência nas escolas, né? A gente participou agora de reuniões é, junto à Polícia Militar, à Polícia Civil. Lá em Ratinga, é, você fiscaliza essa questão também das escolas, né? porque é uma questão muito familiar, muito pessoal. É, lá é uma escola do Estado, né? e tem essa que é municipal, que é a Angélica Vieira, né? que, por sinal, vai passar até por reforma agora, né? vai ser dada a ordem de serviço. Eu queria que você falasse um pouco desse assunto. Em respeito a essas violências nos colégios, eu acho que os pais têm que trabalhar com parceria né? com, com a direção do colégio, com o gestor, para que seja é, combatida essa violência, né? Para poder ter um resultado né? e não atrapalhar né, a questão. É, do... é porque se o pai não conseguir, conseguir dominar o seu filho, quem vai dominar? O pai, eu acho que acredito é o pai que conhece seu filho de pequeno, desde que nasceu lá de você, eu acho que ele conhece. É, a natureza do filho e, e acompanhar, entendeu? Antes de ele ir para o colégio, verificar a mochila, o que, uhum. que, que ele está levando para o colégio, entendeu? É, em casa, é, através do celular, o que que ele está assistindo no celular, entendeu? Porque Mas, às vezes aquele, a, né? o adolescente ele está com aqueles filmes de violência, então se ele está só ouvindo no dia de dia a violência, é claro que ele vai plantar violência, entendeu? Então precisa de um trabalho né, bem mais intensivo também da família, né? para poder entender essa realidade ruim, né, que a gente vem vivenciando nesse ano de 2023 nessa área. Mas o Sebastião Gonçalves ele comenta o seguinte: meu nome é o amigo Jorge Pontes, esse cidadão aí é bem popular é, lá em São Miguel. Pela minha experiência política, pode ter isso futuramente, né? O comentário aqui do Sebastião Gonçalves e elogiando, né? Então parabenizar aí, queria que você falasse aí do, desse comentário aí. Obrigado, meu chefe. A gente estamos aqui sempre cabeça erguida, quem sabe um dia a gente chega lá e mostrar como é que a gente se trabalha. Mas aí eu queria falar agora, aproveitar que nós deu uma estiada, né? Deu uma estiada essa semana toda, já não é mais um argumento é, para pelo menos para a gestão municipal para não deixar tentar se erguer agora, né? Que a gente teve aí fortes chuvas, né? e você acha que o município atingiu as expectativas nesse enfrentamento dessa, desse momento ruim que a gente passou ou poderia ter agido mais intenso, mais enérgico, eu queria que você comentasse um pouco é, em respeito de chuvoso é bastante complicado, né, ninguém esperava um inverno desse tamanho, né e a própria gestão não se preparou -se. e eu acho que... Ninguém a... se preparou, né ninguém, é, ninguém, se, ninguém preparou. se preparou -se, até mesmo, pessoas constroem é, casa em área de risco, né é, em beira de rio tudo isso é risco aí quando vem um alto enchete, aí o que acontece é alagamento né? as pessoas têm que ter também cuidado na hora que for construir uma casa, se for numa área de é, é, baixa né? uhum. tentar fazer um um, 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 um chama um baldama, é Bem mais feito. alto né? uhum. para que não possa é, acontecer novamente, o que aconteceu agora neste inverno é, ou a gestão deu uma ajuda a essas famílias se elas tiverem recursos. Elas fazem o levantamento. Se tiver como levantar suas casas, um meio metro, ou um metro de, de paldão, que a gente não sabe, porque se for uma casa forrada, não tem como, porque você acaba acabar com a parte de baixo. Mas se for a casa é meio só de coberta, dá para fazer seu levantamento, a gestão dar uma força, com sua maneira de levantar para não ter mais esses alagamentos. Didi, eu queria aproveitar aqui, só que você falar um pouco também. É, eu sei que você tem interesse, você já foi, você é suplente, né? De vereador do PDT, né? PTB. PTB, né? Você é suplente do PTB. E agora, recentemente, a gente viu aí que pode um suplente assumir, né? Isso é um assunto que está rolando lá na Câmara Municipal. E eu queria que você falasse um pouco sobre se você tivesse essa oportunidade, né? Como é que você ia aproveitar ela é, para a população avaliar o seu trabalho nesse curto período de tempo, mas é, seria muito importante para mostrar aí é, desse caso aqui o, o seu trabalho usando esse exemplo, né? É, se caso acontecesse, mas é difícil, mas tudo pode acontecer. É a gente é, ir levar para a tribuna, reivindicar, né? E a gente tem mais força é, para chegar até a gestão. Claro que um vereador se sabe que é totalmente diferente do suplente, que o suplente só sabe é é, às vezes fazer um, né, um favor a um e outro, mas o vereador já, já dá para fazer uma parceria com a gestão para que possa é, levar algum benefício para o distrito, né, que a gente sabe que não é fácil, mas a gente. Com uma boa conversa a gente consegue, entendeu? A gente trabalhando, até mesmo que, porque eu sempre tive essa preocupação: quando eu me encostar em um político, não é para mim se beneficiar. Quando eu me encosto, pode ter certeza que eu estou me encostando para ver se traga alguma coisa de melhor para a nossa comunidade. Muito bem, está então, aí a fala do nosso amigo Didi sobre esse assunto, Câmara Municipal. Mas aí, eh, Câmara Municipal. Do município de Itapajé, né, novo presidente, hoje o presidente é o Haroldo Mota. E eu queria que você falasse uma avaliaçãozinha, né? Aí desses quase dois anos e meio, né? 28 meses, da Câmara Municipal de Itapajé. Tem como avaliar alguma coisa ou não? Ou vai se abster de falar? O que, é que você acha? Pode mudar, pode melhorar? Porque, querendo ou não, é, o vereador ele trata de assunto muito polêmico, né? George, é, às vezes é muito até difícil se comentar, hum. porque... É, a gente acompanha os grupos e a gente vê é, porque o vereador da oposição ele vai para as redes sociais reivindicar nas redes sociais dentro dos grupos. E o vereador da situação, ele vai ao gabinete da prefeita. E muitos deles é, ele não mostra o que está conseguindo junto com a gestão, entendeu? Isso é coisa muito difícil de se comentar, meu querido. Porque, querendo ou não, o vereador de oposição ele vai cobrar mesmo. Né? Ele vai em busca, ele vai. E o de situação, ele só consegue alguma coisa se ele ficar é, é... realmente tá encostado e, às vezes olhando para o um outro sentido da coisa, né? É porque o vereador, o vereador da, da situação, e tem a credibilidade de entrar no, em todo o secretário, é, na secretaria, tem, ele, ele tem credibilidade de, é, de tem acesso, um, gabinete, né? Tem acesso, tem, tem acesso, o gabinete do gestor. Então isso aí, às vezes muitos dele é escalado, entendeu? E, outro, e o, e e o da, da situação é uma coisa da, da oposição totalmente diferente, né? Muitos dele trabalham em silêncio. Tem muito de trabalho não fica mostrando, entendeu? É, e é bom fazer a oposição do Itapajé. Melhor coisa que, se, que Itapajé é, é fazer a oposição, pode <laughs> ter certeza. É, verdade, Didi, você que conhece bem aí as estratégias de um opositor. Mas quem está assistindo a gente também é o Francisco é, Brandão Grandão. Bom dia, meu amigo George Pontes. Estou ligado no seu maravilhoso programa. Agradeço demais, né? Hoje nós estamos aqui conversando um bate-papo com o nosso amigo Didi, lá de São Miguel, que... É realmente uma verdadeira liderança. né? É uma pessoa que abraça as causas lá de Iratinga, como ninguém. Eu acho que eu fico, às vezes, acompanhando as redes sociais dele, a interação dele. Isso é muito importante. E ele já né? consegue, né, consegue ter a confiança da população. Isso é muito bom. E vem agora também eleições para Conselho Tutelar Eu queria que você falasse um pouco. Né? Eu acho que eu estou sempre alertando as pessoas, de sobre não só a questão. É, do emprego do conselheiro tutelar ele tem outras é, atribuições que é realmente fazer aí é, pelas crianças e adolescentes, né? Se você comentasse um pouco é, Jorge, eu, inclusive eu, neste momento eu estou aguardando ainda em respeito do conselho tutelar como é que vai ser nessa né? campanha agora, como é que vai ser entendeu? Eu estou aguardando aqui ainda as decisões ainda, entendeu? E nesse momento, os que estão aí, o momento que eles têm que estar é, fazendo parceria, né? Dentro dos colégios, devido a essas violências, uhum. acho que eles têm que participar melhor, mais dentro dos colégios, entendeu? Isso é até uma dica, né? Uma sugestão de trabalho de atuação dos conselheiros tutelares dos municípios atuais, que vão passar por, por eleição agora, em breve, né? Mas quem está assistindo a gente também é o de Lima. Oi, bom dia, Jorge Ponce. Parabéns pelo programa. Eu que agradeço pela audiência, uma audiência muito boa hoje, recebendo aqui desse bate-papo bacana, direto dos estúdios do Blog Papo Reto, aqui no bairro Santa Rita. Grande liderança do município de Itapajé, mais precisamente lá do nosso distrito maior, que é Iratinga, São Miguel, meu amigo Didi. Didi, queria aproveitar aqui e perguntar mais um pouco. Eu acompanhei agora recentemente. Aqui nós estamos falando de assuntos principais do município de Itapajé, sobre a questão eh, do pagamento do Fundeb. Esse dinheiro, esse rateio. Eu lembro que eh, em outros rateios, o município entrou 7 bilhões na economia, gerou né, uma movimentação financeira muito importante para o município. E aí só tem agora até o dia 30, né, só tem até o dia 30 de abril para ser feito esse rateio, não necessariamente pelo valor todo, né, global que é de 5, 5, 6 milhões, mas o sindicato ele quer hoje em torno, pelo menos um décimo quarto para quem trabalha na educação. O que, é que você acha por esse, assim, porque normalmente os outros municípios já pagaram, né, até Janeiro já estava todo mundo pago. O que é que você dessa demora, né? Ou, ou tem direito ou não? O que quem fica no prejuízo na maioria das vezes é o, é o, o profissional da área da educação, não? Né? Você que você comentasse um pouco. É, inclusive, é, prejudica muito, né, o servidor público, né, a gente vem acompanhando aí, sempre veio algumas, a gestão cometeu, acho que, alguns pecados, né, respeito ao servidor público, né, inclusive aquela emenda que foi levada para a Câmara Municipal, que foi aprovada o servidor público trabalhar mais sete anos, ou é, oito anos, se não me engano, e eu acredito eu que a gestão, tiver um pouquinho de inteligência, é, ela liberava, né, rateava esse dinheiro, porque é na é, geração de, um, de circulação de dinheiro uhum. no município e, a, e, e, a, e cresce a venda, entendeu? E aqui, nem eu trabalho com esse peitinho, quando a gente sente a dificuldade no momento que está passando, que o dinheiro está preso, e é onde a gente chega, é o mesmo comentário das pessoas, se a gestão tiver um pouquinho de inteligência, este dinheiro vai circular no município que é o exemplo, é né, Muito parecido com esses 7 milhões que foi pago e circulou, né? Didi, mas outro assunto que toma conta aqui do município de Itapajé, agora recentemente, eu até fiz um comentário ontem, né? Eu entendo que a gente tem que é, elogiar o Paulo Calçadista que eu acredito que por muito tempo sustentou a economia, né? Sozinha. E aí, né, Se tem essa essa fala, né? A gente tem que ter cautela, a gente tem que ter cuidado sobre a falência desse polo, tão importante gerador de emprego do município de Itapajé. A gente tem que ter cautela, tem que ter prudência, calma, ver o que é que está acontecendo. Mas, na visão do Didi, o que você pensa sobre essa situação? Lá é uma empresa privada, lá não pode, eu acho que o município não pode entrar lá e dar sugestões. Até sugestões ainda é cabível, mas realmente entrar lá dentro e dizer o que, é que o que a empresa pode fazer o artifício. Mas já já você fala disso. Deixa eu só dizer mais pessoas estão assistindo a gente aqui, uma audiência boa. Lunata até ouvindo, que é vereador do município da Tapajé, de pessoa do bem, comenta. O Ricardo Max lá em Bom Jesus, em Camará, está acompanhando também, dá bom dia a gente. O Francisco Brandão nesse horário o programa está muito bom, que continue assim. Nesse horário. Então, a gente vai ter várias entrevistas na parte da manhã também, é, para falar sobre assuntos do município de Itapajé. Agora, eu queria que você falasse do Polo Calçadista, meu amigo Didi, liderança política lá de São Miguel, nosso querido distrito, maior distrito de Itapajé. Inclusive, eu sou ex-funcionário da Paquetá. Trabalhei de 3 a 4 anos na Paquetá, entendeu? e graças a Deus eu gostei de trabalhar na empresa e a gente fica triste nessa situação que vem se arrastando muito tempo e agora ficou mais preocupante né? e a gente sabe que vai dar só prejuízo para o município de Itapajé se caso venha essa empresa fechar mas assim você não acha não mas você não acha que in, é, interromper é, ou é, vamos dizer lá dentro internamente não dá para fazer mas o município pode realmente fazer é, audiências públicas, incentivos. Você acha que precisa, né, mais é, um pouco mais de dinamismo nessa nessa é, nessa causa? É porque é, é difícil, né. Até a gente falar em respeito é dessa situação com a empresa privada. Mas claro, eu acho que cabe sim uma audiência, né, pública para ver é, conversar com os empresários, né, da empresa se tem soluções e levar para frente. Se não, claro que é, quem sabe a situação, do da empresa, porque é, se ele não tem condições, ele vai ter que falar para a população que infelizmente não dá mais para ficar em Itapajé. E cabe a gestora procurar outros empresários que têm interesse em investir no município de Itapajé. Muito bem. E eu queria falar, Joque, na contramão de tudo isso, dessa, dessa polêmica da questão desse polo disse que nós estamos a aguardar, nós estamos comentando superficialmente, mas vamos aguardar qualquer manifestação da empresa. Geração de emprego, por outro lado, né? Instalação de uma loja de móveis no centro de Itapajé, que é a Toque Móveis, já está até é, atrás de currículos. Eu queria que você falasse dessa outra, dessa outra área que eu acredito que a gente tem que ver com bons olhos essa geração de emprego, né? eu acho que sempre a gestão tem que estar tá correndo atrás dos empresários para investir no município para gerar emprego porque gerando emprego para o povo claro que o município vai ter o desenvolvimento então é importante que o município acompanhe essa geração de emprego essas demandas e ajude né quem quer investir né é, é sempre fazer parcerias né com os empresários poder a gestão acho que tem condições de fazer galpões é para porque eu tenho certeza que tendo tendo um galpão é, qualquer empresa ela pode vir para o município de Itapajé até mesmo é, muitas pessoas aí estão desempregadas que têm é, já experiência no ramo e a empresa não vai ter prejuízo porque já vai pegar pessoas capacitadas para trabalhar muito bem. Didi, e a gente não poderia deixar de falar aqui: né? nós estamos em, nos primeiros 100 dias, tanto o governo é, estadual novo, né? o Mando de Freitas, que é PT, e também do presidente né? eleito Luiz Inácio Lula da Silva, que também é PT, está até na, na China, lá atrás de investimentos. Tem como a é gente falar alguma coisa? Você acha que já chegou aqui algum reflexo, ou positivo ou negativo? Tem como a é gente falar desses dois, é, dessas duas importantes áreas da política, tanto estadual como federal? É muito cedo né, para a gente comentar na administração, porque 100 dias é pouco, acredito hum. eu, que a gente vai ver o efeito depois de um ano. Acho que 100 dias não tem como fazer efeito aí na administração, porque você vai ter que correr atrás de né de, de, ministro, de secretário, uhum. tudo isso, eu acho que é curto período para a gente né, é, falar se está bom, ruim ou péssimo, entendeu? A gente vai aguardar mais para ver. Você acha isso. que no primeiro semestre dá para fazer essa avaliação? Eu acho que até o meio do ano eu acho que já temos resultado positivo, tanto no estado quanto né nacional no, no né? governo federal né é, acho, acredito eu que a gente vai mais logo possível então acho que estão trabalhando com parcerias para é, ter um desenvolvimento no nosso Brasil do nosso estado né aí o nosso amigo Didi falando aí sobre política nacional e política estadual segundo o Didi é pouco tempo né cem dias ainda é um começo é um princípio de tudo isso né mas assim Didi só para a gente concluir eu sei que das suas ocupações de verdade, de parabenizar pelo seu trabalho que você vem fazendo no município de Tapajós Eu acho que a gente precisava de mais pessoas. É com é o comentário aqui do Ed Lima: ele diz, hoje Jorge Pontes, esse aí é presença em São Miguel. O Ed Lima está confirmando isso. Obrigado aí, meu amigo. Eu acho que você acompanha o meu trabalho e sabe o meu potencial. E eu queria falar sobre perspectivas para a gente concluir. e agradecer por esse momento de 30 minutos eh, da gente conversando sobre assuntos atuais, tanto que acontece no município de Itapajé. Mas antes da gente falar das perspectivas, né, suas aí de melhores para o nosso município, eu queria que você falasse um pouco sobre os municípios vizinhos, né? Você que é um conhecedor de todas as áreas, é, um pequeno comparativo com o município de Itapajé, né? Irá ao sul e o Mirim, que você acompanha toda essa política, né? Prefeito Britinho aí trabalhando, ontem mesmo teve inauguração lá de uma escola. E eu acredito né, que ele vai tendo aí vantagens eh, positivas para 2024. Mesma coisa, não sei se a Patrícia tem interesse, né? também a gente não tocou nesse assunto. E a gente sabe que o Mirim, lá o vice-prefeito, parece que é que vai é, é, para as eleições. Né? Queria que você falasse um pouco. É, em respeito aos, de, de, os municípios vizinhos, é, você olha... É, as, as lideranças continuam juntos uhum. né da administração Tô e o itapajé eu não sei porque acontece sempre está acontecendo é, quando termina uma, uma campanha que vai para a gestão acontece este é, espatifado nas lideranças todo mundo corre e fica geralmente o gestor costuma querer trabalhar só e eu acredito eu com a gestão para ser boa tem que ouvir o povo tem que ter, é, é, continuar com a sua base junto se na campanha tiveram junto tem que estar junto numa administração se tiver interesse faz, fazer sucesso na política e interesse de uma reeleição. Didi, eu sei que a sua agenda é corrida, eu sei de verdade os seus afazeres, eu vou fazer só mais duas perguntas, aí a gente encerra aquele tempo que a gente combinou, é porque quem está assistindo a gente é o Enio, meus parabéns pelo trabalho, eu que fico satisfeito, é muito importante a gente receber esses elogios, Didi, porque motiva, né, de levar essa verdade, essa realidade do município da página, não e é crua, às vezes dói, é muito ruim, a gente ser muito sincero, né, Que eu nem gosto, não sou assim, mas a gente precisa abrir os olhos, tanto da gestão municipal, às vezes da Câmara Municipal, às vezes da gente mesmo e da população. Né? Eu acho que é um trabalho que a gente faz e vem dando muitos frutos e é importante que você compartilhe, que você curta também essas nossas entrevistas. É, um assunto só para a gente concluir, né, antes dessa última pergunta final, era sobre a sua relação né, do grupo do Batista Braga, que você por muito tempo participou, eu não sei se participa ainda, e. O Batista é uma grande liderança. Né? O Batista é aquela pessoa que sabe fazer política. O Batista, mesmo já chegando a uma, uma idade avançada, ele é um político nato. Né? Ele é uma pessoa humilde, uma pessoa que sabe articular, que sabe conversar. O Batista é assim mesmo? Ou é só o que as pessoas comentam e falam? Você que conviveu muito tempo com o líder político Batista Braque, que foi pre prefeito três vezes. Né? É, um, é um tempo significativo e eu queria que você falasse um pouco. É quando o cara é prefeito três vezes no município e, apo... e quem ele apoiou é, na... nas últimas eleições foi eleito, porque foi aprovado foi pelo povo, não é o que eu estou falando aqui. O Batista é um cara forte, um cara sempre prestativo, antecioso, entendeu? O que é dele é do povo, então é o que. Quando o cara vai para a reeleição três uhum. vezes e ganha três vezes, é forte, não né? é eu que estou falando, foi uhum. o povo de Itapajé. Que tem esse conhecimento que é uma grande liderança do município de Itapajé. Muito bem, está aí de falando aí do grupo do ex-prefeito Batista Praga. Mas agora, para a gente concluir de verdade, eu queria, numa, nessa frase aqui, eu queria que você comentasse, eu queria que você respondesse essa pergunta. Itapajé tem jeito? Rapaz, acredito eu que temos, né? Tem sim. Acredito, a gente que vive é, no meio político. Quando eu vivo no meio político, eu vivo com esperança do desenvolvimento do nosso município. Então, acredito eu que cabe é, nós se conscientizar e não agir por emoção. Nós, é, é, eleitor, avaliar quem tem capacidade, quem é a pessoa, se ele é um cara é, prestativo, se ele é um cara que gosta de... é atencioso, é um cara que tem conhecimento é, nas problemáticas do município. E se quem possa ser eleito em 2024, que ele coloque, ele coloque pessoas capacitadas em cada área para fazer uma boa administração. Se você não colocar as pessoas competentes, capacitadas em cada, em cada sua área e dar condições, o Itapajé vai continuar do mesmo, do mesmo jeito, cara. É quem perde a população, né? É, quem perde é o povo, porque o gestor, ele, tudo, se ele colocar qualquer secretário que ele colocasse, aquele secretário não tem capacidade de assumir aquela, aquela secretaria, não vai sobrar né, para ele, não, é para a gestão, com a gestão que indicou ele lá naquela secretaria. Então, o, o, o gestor tem que ter muito cuidado na hora dele escolher é, um secretário, um coordenador, o que que seja, para aquela área que ele tenha conhecimento e dê recursos para que ele possa resolver as problemáticas do município tá aí, gente. Né? Nosso amigo Didi, queria agradecer de verdade, mas eu queria finalizar, deixando aí uma mensagem para o nosso amigo Itapagense. Você que é um lutador, né? conheça a sua realidade e que não é fácil, não. É fácil, você coloca no lugar, você está ali prestando um serviço, muitas vezes sem remuneração, só por questão de amizade e também por gostar da sua localidade, do seu distrito. É um verdadeiro uma demonstração de amor. Né? Eu acho que fica escrito, fica nítido. Que é realmente uma demonstração de gostar do seu local natural, principalmente a Iratinga, nosso querido São Miguel, né? Mas eu queria que você deixasse sua mensagem para o Itapa eu Acredito que eu, o povo de é muito, já me conhece aqui, né? Que sou mais conhecido mesmo dentro do nosso distrito, ali, regiões vizinhas, todo mundo me conhece o dia a dia. E política, só vivo dentro da política quem gosta, e quando você entra, você tem que ser aquela pessoa que se preocupe de. Tá resolvendo os problemas da sua comunidade, do seu distrito. Porque quando eu entrei na política, nunca na minha vida eu entrei na política é, para se beneficiar. Sempre eu entrei na política, foi é, querendo o melhor para o nosso distrito, cara. Viu? Vendo o almoço para comprar a janta, mas sempre disponível para ajudar o próximo, se for possível. Muito bem, tá aí meu amigo Didi. Queria agradecer de verdade, né? sei da sua correria. Ele está sempre à disposição lá do, da população de São Miguel, nosso querido São Miguel, e aqui vou, vai estar sempre aberto, tá, para alguma coisa, alguma demanda que você queira, para algum é, recado, para alguma sugestão. Esse canal foi feito para isso mesmo. É para a população entender a nossa linguagem, uma linguagem simples, simples sem muito é, é, bem realmente a cara do povo, e eu queria lhe agradecer por mais uma vez estar aqui comigo, conversando, valorizando o nosso trabalho, é muito importante quando a gente recebe um sim, e eu estou muito satisfeito com você aqui novamente no nosso estúdio, falando sobre os principais assuntos do município de Itapajé. É, que agradeço, sou eu, Jorge, pelo espaço que você tem me concedido essa hora, e, e todo Itapajé é aí, um... Um ótimo sábado, um bom final de semana para todos. Estamos aqui, gente, de cabeça seguida. E se Deus quiser, Deus permitir, 2024, estamos abraçados aí para que nós possa estar vencendo e ter o melhor para Itapajé Tá aí, o recado ficou dado, né, amigo Didi, lá do São Miguel. Já agradeço os nosso patrocinador, Nova Livraria. Também tem André Frius, Universo Tapaué, Van promoção todos os dias, se comprando R$ 200. Reais. Automaticamente você ganha um brinde, não é, promoção, não é, é sorteio. Casa das Frutas, Membi Júnior das Frutas, maior distribuidor de frutas de Itapajé e também da Zona Norte e também do Vale do Curu. Doutor Brasil, Clínica Doutor Brasil, Doutor Desconto, Churrascaria Brasão, Monster Fit Academia, sua Solar Energia Renovável, também tem Posto Apolo, Posto Itajavé, Posto Ita Central e Churrascaria Brasão, do quilômetro 125 em Itapajé, aqui no nosso querido Ceará. Um abraço para vocês. Grande eh... Recebi hoje aqui o nosso estudo grande liderança política lá de Iratinga, lá do nosso São Miguel, nosso amigo Didi. Vem fazendo um trabalho brilhante e com certeza a população toda gosta do trabalho do meu amigo Didi. Um abraço para vocês e até qualquer instante é, em caráter de urgência, se precisar em live, nós estamos aqui, mas toda semana um convidado todo especial, como meu amigo Didi lá de Iratinga. Um abraço para vocês, fiquem com Deus e um bom final de semana, né? Início e final de semana, um bom final de, de tarde, de sábado. E é isso. O programa Papo Reto vem crescendo a cada dia. E agradeço a todos vocês pela audiência. Um abraço.